Você também acordou. Mataram os samurais. Que chances tem um bando de fazendeiros? Temos que tentar. Acho que precisa disso mais do que eu. Candy passou o resto do dia usando uma sandália. Isso é horrível. Minha mãe adorava. Ela bebia feito água. Ficava possessa quando acabava. Aí gritava: cadê o meu chá? Parece uma mulher exigente. Taka era criança quando ela quebrou o braço dele. Eu fugi com ele. Corremos o mais longe que pudemos. Acharam ela um mês depois. Jogada na rua. Teve coragem para proteger seu irmão. Às vezes, a única opção é fugir de tudo que nos cerca. Yuna! Jin, é agora! Os portões! Seja como for, não vamos recuar. Jin! Yuna! Os mongóis! Vamos lá! Quão perto? Estão os portões principais. Se eles entrarem... Vamos deter eles! Lá está ele! O fantasma! Fantasma! Nos ajude! Taka, reúna todos que não puderem lutar e leve eles ao Tenchu. Pessoal, se abriguem no Tenchu! Depressa! Eles estão nos portões! Eles estão atacando! Eles vão invadir o portão! Resistam! Os mongóis que botarem o pé pra dentro de nossos muros vão morrer! Não deixem eles passarem! Ateiros! Matem eles! Uri Arizawa! Pelo fantasma! Expulsem eles! Protejam o portão! O fantasma! Expulsem eles! Protejam o portão!
Detenham eles! Estão recuando. Sequer os arranhamos. O que querem? Nos fazer sair? Não. Segure o quanto puder. Depois vá para o Tenchu. Eu cuido das armas de cerco. Eu vou com você. Não. Cuide do Taka. Neguyum harsk. Devo queimar os aparatos. Um a menos.
invadiram os muros. Mas ainda podemos expulsá-los. Não vai ser fácil voltar para a fortaleza. Está dizendo? Droga, é o general. Parece que o corpo do Teixo. Estão matando todo mundo! Thank you.
Temugi! Lute! O fantasma! Khotun vai me recompensar pela sua cabeça! Sou Jin Sakai. E matei homens como vocês por toda a nossa ilha. Seu sangue vai banhar a ilha! Saiam de Tsushima agora. E pode ser que eu tenha piedade. E Arikawa vai queimar! Você matou homens em muitas terras, Temuge. Mas vai morrer aqui. Fantasma, suba saco! Fantasma vai dar aqui um baita. Fantasmas não vai hangales. Ser seu destino. Povo de Arikawa, caçem até o último mongol. Não poupem ninguém. Uri Arikawa! Arikawa! Sem piedade, matem todos!
eles! Corte as cabeças! Pelo fantasma! Espere! Corte pro portão! Avancem! Detenham eles! Corram, covardes! Yuna! Salvamos a cidade. Agora, ajudamos o Lorde Shimura a salvar a ilha. Quem matou esses mongóis? Quem enfrentou o cerco? Quem salvou Hyarikawa? Fomos nós. Vocês não podem ficar aqui, só esperando os mongóis voltarem. Dizem que não são soldados, mas são guerreiros. Podemos derrotar os invasores e salvar nosso lar, mas só se nos unirmos. Melhores generais. Meus homens acreditam que ele é invencível. Quero que prove o contrário. Não ligo para a recompensa pela cabeça do Jin. Você parou de se importar com seus chapéus de palha? Jin é o melhor espadachim da ilha. Eles não conseguirão. Há outros jeitos de eliminar alguém. Age um. E se nós não precisarmos matá-lo? Está feito. Hyarikawa se juntará à nossa luta. Mas tem outros deveres antes de retomar o castelo do Lorde Shimura.